E aí galera, beleza? Sou Adriano Goltara, que é proprietário mecânico da FG Motos aí. Eu irei desmontar agora aí o motor do nosso amigo Eberton aí, ó. A motinha tá 230 aí, taxada aí, pino cursado. Teve um barulhinho aí. Eu irei estar desmontando agora pra ver. Dar uma olhada aí qual foi o problema aí que ocasionou esse barulho aí. Beleza? Então, aparentemente aí, ó, na parte de cima aí de válvula aí, né? Tá perfeito aí, o movimento do motor tá certinho, perfeito, não tem nada pegando aí, nada. A regulagem da válvula se encontra da mesma maneira que foi feita aí, né? Então vamos prosseguir a desmontagem aí para poder estar chegando aí no problema aí que acarretou esse barulho. Muito bem, galera, esse daí é o problema que estava acontecendo no motor da 150 e estava ocasionando o barulho dele. Houve aí um desgaste prematuro da saia do pistão. Eu estarei averiguando aí para ver qual foi o causador desse desgaste aí, né? Iremos trocar o kit, botar um kitzinho novo aí para solucionar esse problema. Do cilindro a gente consegue ver nitidamente aí o desgaste também. Então tivemos aí um desgaste na saia do pistão e também aqui na camisa do cilindro. Agora vamos montar aí para ver como é que ela vai ficar aí. Tudo certinho aí, ó. Bomba conferida aí, lubrificação perfeita aí, subindo o óleo perfeitinho, tudo no esquema aí. O kit já tá no lugar já, cava, o pistão já tá feito aí. Cabeçotezinho feito aí, o squish. Vou montar ela aí. Tá finalizado. E agora a magrela aí, ó. Prontinha já. Agora tá roncando o filé, bichinho.